sobre o erro de tipo acidental para fixar bem. Temos o exemplo de um humilhante que furtou um relógio achando que era um Rolex, entendeu? O erro de tipo acidental recai sobre o objeto constitutivo do tipo. Qual era o objeto? Era furtar coisa alheia, mas o que ele queria furtar? Um Rolex. Ele acaba furtando um relógio, tá? Então ele responde pelo furto e sobre erro de tipo acidental sobre o objeto que ele queria roubar, entendeu? Furto normal e responde pelo erro de tipo sobre o erro de tipo acidental sobre o elemento que ele queria furtar. Tranquilo? Outro acidental seria, por exemplo, você está no 10º andar de um prédio e você quer danificar um veículo lá, que é do seu desafeto. Tu quer fazer um 163, o dano 163, e tu atira um vaso no teto desse carro. Só que em vez de atingir o teto do carro, atingiu uma senhora que passava lá embaixo e essa senhora vai a óbito. Então tu cai no erro de tipo acidental, mas tu responde o homicídio culposo pela morte da senhora. E é homicídio culposo. Porque você não tinha intenção de matá-la. Você vai pelo homicídio culposo. E é pelo erro de tipo acidental. Tudo bem? Outra coisa. Temos o aberratio ictus, que é o erro na execução também. Que, por exemplo, eu entro num estabelecimento. Um humilhante entra no estabelecimento. Não eu. Um humilhante entra no estabelecimento e quer alvejar o irmão gêmeo. Então o que que ele quer fazer? Ele quer matar alguém. Não tá naquele outro exemplo com a vez que eu usei que o assaltante estava assaltando a loja e o cara que tinha um porte de arma, o agente da legítima defesa de outrem, atirou. Então ele queria defender alguém e atingiu outra pessoa, responde pelo homicídio culposo. Neste caso que eu estou falando, não, eu quero matar um irmão gêmeo, eu quero matar um dos irmãos gêmeos que estão no restaurante. Miro, esse milhante, na verdade, que entrou na loja, nesse restaurante, mira no irmão gêmeo e atinge outro. Aberratio ictus. Erro na execução. Artigo 7.3 do CP. Mas, o artigo 20. Artigo 20. Artigo 20, parágrafo 3º. Parágrafo 3º. Diz que não importa as qualidades da pessoa. Não importa, depois vocês pesquisam, tá? Artigo 3º, artigo 20, tá? Artigo 20. Diz que não importa a qualidade da pessoa, as qualidades da pessoa. Eu respondo como se tivesse atingido aquela. O alvo virtual daquele humilhante que entrou no restaurante para acertar um dos irmãos gêmeos era o alvo virtual um dos irmãos, né? Obviamente. E o outro que ele atingiu faleceu, deu óbito, mas a intenção era matar alguém. Então já queria, já estava com dolo. Tudo bem? Temos ainda uma situação em que no estrito cumprimento do dever legal, eu vou prender um dos irmãos gêmeos também, de novo. E, bom, esse é do erro permissivo, tá? Mas só para relembrar, o erro do tipo permissivo não está mais aqui, mas o erro do tipo permissivo também acontece no estrito cumprimento do dever legal, onde eu vou prender o irmão gêmeo e acabo prendendo o outro irmão. Levo ele e lá descobrimos que não é o irmão que eu pretendia prender. Neste caso, provavelmente será um abuso de autoridade. Mas não existe abuso de autoridade na modalidade culposa. Então, ele será isento de pena também, tá? Porque seria inexcusável, seria evitável a prisão do irmão gêmeo. Você poderia conferir os documentos dele. Ele vai por abuso de autoridade na modalidade culposa que não tem previsão em lei, tá? Então, artigo 20 fala que o parágrafo 3º diz que não importa as qualidades da pessoa, você responde por aquela que você tentou ferir.
Outra situação. Erro no nexo causal. Tá? Vamos aproveitar e já vamos falar. Erro no nexo causal. Eu fiz um bolo. Três velhinhas. E queria dar esse bolo para minha esposa. Mas esse bolo tinha veneno. Eu queria matar a minha esposa. Fiz este bolo com veneno. Todavia, tá, não confundo aqui, tá? Esse aqui é o artigo 20, parágrafo 3º, que fala das qualidades da pessoa. Isso aqui é outra coisa. Tá, outra coisa aqui. Erro no nexo causal, eu queria matar a minha esposa com esse bolo envenenado. Só que quem acaba comendo o bolo é minha filha. E o que que acontece? É, deu erro na execução também. Tá? Então deu erro no nexo causal, né? Nexo causal. Porque eu queria matar a minha esposa, acabei matando minha filha. E eu respondo como se tivesse atingido aquela. A minha vítima virtual seria quem? A esposa, que não comeu o bolo. Outra situação que acontece, por exemplo, tentei matar a minha esposa com uso de veneno. Artigo 121, com emprego de veneno. Homicídio qualificado. Ela vem a falecer. Eu acho, né, na minha cabeça eu achava que ela tinha falecido. Mas eu a enterro. Eu vou lá e a enterro. Só que ela estava viva. Porque no laudo, na perícia lá, cadavérico, mostra que ela morreu por asfixia. Só que na minha cabeça eu achava que ela tinha morrido por envenenamento. Tá? Então o que acontece? Eu respondo, né, da mesma maneira, 121, por homicídio qualificado, uso de asfixia, né, mas não respondo por ocultação de cadáver. Porque responderia por isso, ocultação de cadáver, todavia ela estava viva. Então não tem como responder. Na minha cabeça eu achava que sim. Tá? Então eu respondo homicídio qualificado por uso de asfixia. Só não respondo pela condição de cadáver, porque ela estava viva no momento que eu a enterrei. Né? Outra coisa, bom, outra coisa é um funcionário do IGP que tem alguns distúrbios, que tem necessidade de ter relação com cadáveres. Tá? Olha como é, na verdade é um pensamento lógico. Então, chega um corpo de uma mulher nesse IML, nesse IGP, e ele começa a ter a relação carnal com esse cadáver. Tá? Mas, eu me esqueci o nome da doença, tem uma doença que faz com que a pessoa fique desacordada por um bom tempo, alguma coisa com capsia, eu esqueci o nome da doença. E ele, na cabeça dele, ele acha que ela estava morta, né? Então ele faz relação carnal com ela. Olha que coisa estranha que vai dar esse caso. Bem no fim, ela estava viva. Então vamos montar o caso. O IGP, o cara do IGP, achava que ela estava morta. Então, ele responderia pelo vilipêndio de cadáver. Né? Vilipêndio de cadáver. De cadáver. Mas ela estava viva. Então ele responde por estupro. 214. Não. Tá? Vocês vão entender por que não. Ele não responde por estupro. E ele não vai responder por vilipêndio de cadáver. Nenhum dos dois. Porque no pensamento dele ela estava morta, mas ela estava viva. Então não responde pelo vilipêndio de cadáver. E nem por estupro, porque na cabeça dele ele achava que ela estava morta. Tá? Então, neste caso, o funcionário do IGP fica isento de pena. Tudo bem?